Tá, rapaziada, tá aí, ó. Golzinho. Veio pra... Tava com barulho na embreagem, tá? Foi retirado da caixa. Os mecânicos, reparadores, vamos prestar um pouquinho mais de atenção aí na hora de montar a embreagem, tá? Montaram com o lado da mola virado pro lado do volante do motor, tá? Montaram assim, ó, nessa posição que ele tá aqui, ó. Tá vendo que tá pegado em cima das molas? O carro andava fazendo um barulhão quando eu ia desengatar, e mesmo andando com o carro, tá? Fazendo um barulhão na embreagem, tá? Ela é montada assim, ó. Ela já tem um lado maior, tá? Que é o das molas, que fica para dentro, fica voltado para dentro do plator. Beleza? A minha embreagem novinha, tá? Dá pra ver que a embreagem é nova, só foi montada errado. Beleza? Fica a dica aí, vamos tomar cuidado aí para não montar errado aí, ó. Aí fica um barulhão, é serviço perdido. Que para tirar uma caixa dessa aqui não é tão... Não vou dizer que é difícil, mas também não é tão fácil, né? Ainda mais no chão, assim, ó. Beleza? No mais aí, vou passar pro cliente que tá com vazamento no... Tá com vazamento ali no retentor traseiro do motor, tá? O cárter dele também tá furado, tá? Já vou passar pra ele também, pra ver se ele tá querendo fazer essa troca aí, pra deixar o motor sequinho. Beleza? No mais é isso aí, vamos inverter a embreagem ali. Vamos desinverter, né? Colocar corretamente ali. Ver com o cliente se ele vai fazer os outros serviços. Se não for, já vou montar e entregar. Beleza? É isso aí. Mais um serviço aí da LRJ Automecânica. Quem gostou aí, se inscreve aí. Deixa aquele like básico. Valeu!